principalmente por vocês fazerem a diferença nesse mundo tão conturbado que cada vez mais nós vivemos aí, dia a dia. É importante como essa, o respeito que a Associação Comercial tem com Sorocaba, e Sorocaba tem com a Associação. Bom dia a todos, uma felicidade imensa estar aqui nesse momento. Vamos lá? O objetivo aqui é passar para vocês o seguinte: a empresa deve, com autorização do empregado, lógico, visitar o local de trabalho, tirar fotos, fazer um laudo. Ok? Bom dia, doutor. Bom dia. Já pode parar.